Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje trago-te um equipamento que tu vais adorar conhecer. Estamos a falar de um smartphone Huawei, já podes ter percebido essa parte, mesmo até no título já viste isso. Estamos a falar de um equipamento que custa, atenção, ele vai ser vendido em Portugal, 2499, sim, é caro, mas é algo completamente diferente. Temos um processador mais potente da Huawei, estamos a falar de 990 com 5G. Sim, este menino tem 5G, tem um processador completamente maluco, como eles dizem. Claro que este processador foi apresentado já o ano passado. Estamos a falar em setembro de 2019, onde ele foi inserido no Mate 30 Pro. E agora vamos abrir. Vamos lá. Olha-me para isto. Olha-me. A magia disto. Vai para ali. Aqui tens o local para carregarmos, ou seja, acedes também ao computador por aqui. Isto está lindo, meu. Lindo. Temos as câmaras também todas aqui, logo Huawei. Espera aí, vamos colocar assim. E tu já estás muito curioso para conhecer aquilo. Sim, é verdade, eu também, mas eu queria-te mostrar uma coisa que é... Mas antes disso tem que beber água, porque não penses que o equipamento é à prova d'água. Não existe foldables à prova d'água, com norma IP68. Deixa-me só... Tu neste momento estás a pensar, eu pensei que era IP68. Não é, tem calma. Assim está em 6.6, tu viras, e esta parte traseira, temos aqui um ecrã de 6.38 polegadas, e quando tu carregas aqui, cá está, ele abre assim, olha-me para isto. Isto é espetacular. Tu faz assim... Ok, assim, pera, vamos fazer assim, sem medo, assim. E neste momento tens um ecrã de 8 polegadas, um foldable, OLED, Full View Display. Em relação ao mecanismo, tu desse lado perguntas-me. Claro que, possivelmente, quando chegares ao café, tu vais deixar o teu smartphone assim. Porque tu com ele fechado, com ele assim, ninguém vai dizer que tu tens um equipamento de 2499. E tu és vaidoso desse lado. E se tu tiveres o equipamento deste lado, tu pousas no café... ficou assim... Agora, em relação ao mecanismo, que houve muitos avanços. Mesmo até o display, houve uma grande melhoria relativamente à versão anterior. Eles querem ter a certeza que tu fazes isto sem qualquer problema e não tenhas medo de fazer. Este pormenor do botão também para abrir está muito interessante porque... Está. O único medo neste equipamento, aparentemente, quando tu começas a utilizar, é esta parte do ecrã. Eu tenho receio desta parte. Eu não sei o tipo de capas que vão haver. Há esta capa, assim, há esta capa, ok? Mas tu não vais andar sempre com uma capa destas, ok? Neste momento tu tens o teu telefone completamente protegido, mas a termos uma chamada assim, não. E claro, e temos aqui as câmaras. Neste momento tens a dúvida relativamente às câmaras. São as melhores câmaras que tu vais ver este ano? P40, diz-te alguma coisa? Mas isso, mais tarde. A de 40 megapixels que é wide, com uma abertura de 1.8, depois temos 16 megapixels ultra wide com uma abertura de 2.2, 8 megapixels para aquelas fotografias de zoom, ou seja, estamos a falar da telefoto, e depois temos também uma câmera TOF. Digamos que aqui também é um sensor da Huawei. Todos os sensores que vais encontrar aqui têm a assinatura da Huawei juntamente com a Leica, ou seja, não há outras marcas metidas ao barulho. Isto é tudo deles. Se reparares, o processador também é só deles, estamos a falar de 990 com 5G. Vamos ligar o menino. Cá está, já vibrou, Huawei, cá está, olha aqui, tu neste momento tens um smartphone completamente normal. Será que já temos ecrã toda à volta? Não? Espera aí, assim, ok, uou, agora vamos dobrar para ver como é que ele se comporta. Olha lá, ele passa, ele faz um slide, assim, e faz também aqui um slide logo. Tens aqui uma bandeja para dois cartões e num deles podes também colocar um cartão microSD até 256 GB. Por falar em espaço, vamos colocar isto assim para lá. Em termos de memória RAM, tens 8 GB de RAM e a memória interna do equipamento onde podes instalar todas as tuas aplicações, jogos, produto, blá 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 blá,
temos 512. Eles também estão a fazer uma grande seleção porque eles querem colocar o top 150 das aplicações mais utilizadas em Portugal. Estou a falar do caso de Portugal. Do top 150 em Portugal vai ter essas aplicações todas também na Store. E claro, eles estão a fazer uma grande seleção porque não querem, digamos, querem limpar um bocado muito do lixo que também tens na Google Play Store. É verdade, também há muito lixo e eles não querem trazer tudo. Ou seja, não vão trazer 100% das aplicações que encontras lá, mas as melhores e a que as pessoas vão pedindo, porque o feedback vosso, conforme vocês vão comprando também equipamentos da Huawei, também vai ser importante para isso mesmo. Roda, roda. Eu nem sei se consegues perceber uma coisa que é, eu carrego, imagina, vou desligar, eu mal toco, ou seja, eu não preciso carregar. Repara na velocidade. Bem, isto está muito rápido, olha lá. Ui, olha, olha, assim, rápido, rápido. Vamos fazer assim, espera. Já está. E a verdade é que quando tu fechas, ok, cá está, eu gosto do para aquele lado, mas, olha lá, está. Já está. Toque. Já está. App Gallery. Desde já. Seguinte. Seguinte. Ok. Primeira vez. Região e país tal. Portugal. Certo. Seguinte. Concordar. E cá está a nossa Store. E como eu te estava a dizer, olha lá. TikTok. Nem de propósito. Chegamos aqui. TikTok. Deixa ver. Gosto do aspecto. Tens de concordar comigo que está bonito. E agora vamos fechar só para brincar com ele. Cá está. Carrega. Ok. Está. Eu estou a gostar disto. Giro é fazer isto, ok? Telefone normal, certo? Câmara. Eu vou tirar a fotografia assim. Eu vou colocar assim. E agora carrega aqui. A câmera secundária ligada. E repara aqui em cima. Assim, eu vou baixar assim um bocado. Tu estás a ver, digamos, tipo um espelho daquilo. E eu continuo a ver aqui o registro. Eu vou tirar uma fotografia assim. Cá está. E, corrigi a nitidez da fotografia. E posso desligar. Cá está. E ele desligou o ecrã secundário. Em termos de carregamento, em termos de bateria, porque tu estás muito curioso, ouve bem, 55 watts. Isto traz um carregador de 55 watts. Para tu teres ideia, menos meia hora. Pum! Lá em cima, ok? E agora, faz assim, só para brincar, só para brincar. Colocas o ecrã assim, só para brincar um bocadinho. E repara, opa, isto é espetacular poder ter a possibilidade de mexer nisto. Ok, fechamos. Ele automaticamente colocou o ecrã só nesta parte. Agora, o teste que eu quero fazer é o seguinte. Quando tens um smartphone quase do zero ou mesmo a zero, os primeiros passos, digamos até 60% a 70%, vai ser uma velocidade muito rápida. Qualquer um dos smartphones que possas ter aí desse lado, desde que seja relativamente recente. Agora, o que eu vou fazer aqui, ele tem... Quanto é que nós temos? Temos 79%. Desliga. Qual é a velocidade com que ele me consegue dar 1%? Isto tem que ser rápido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá. A carregar. Cá está. Olha-me... 70... Olha-me a velocidade com que ele carrega. 15. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isto foi uns segundos um bocadinho rápido. Pão, 80! Boa, não me deixaste ficar mal. Estás a ver o que eu quero dizer? É que mesmo ele tendo muita carga, ele vai fazer um carregamento muito rápido. E isso é o que a gente quer hoje em dia, porque já percebemos que não vamos ter baterias gigantes, por isso, quanto mais rápido ele carregar, melhor. Porque às vezes no carro, ok, tu dás só 10 minutos ou 15 minutos e tu queres ter o máximo de bateria. E este menino, nisso está muito bem feito. Claro, estamos a falar de um carregador, eu já disse isto. Ouve bem, carregador de 55 watts, mas é importante frisar isto. E numa bateria de 4.500 mAh, ora, assim pertinho, para tu veres, olha o ecrã, e sim, cá está, espetáculo. Deixa-me só mostrar-te que aqui também temos coisas interessantes, temos ultra poupança de energia, que vai-te também ajudar a poupar, isto claro, estamos a falar de tudo software, e também tens logo aqui à partida, que é uma coisa que as pessoas começam a utilizar muito, que é o modo noturno que está, modo avião, não, dados móveis, modo leitura, captura, gravar ecrã, proteção, tal, e modo escuro, cá está, passas para o modo escuro, é isto, estás a ver, ficas com ele de uma forma diferente, mesmo até na navegação do seu menu do software. Oh Nuno, mas tu disseste, 40, 16, 8 e uma câmera TOF, pois bem, mas não nos mostraste nenhuma fotografia nem qualquer um dos modos. Pois, tens razão, por isso, vamos colocar isto para o lado. Anda cá tu! Grande angular, está. Agora, uma vez, agora três vezes, para ver aqui, ok, cinco vezes. Ok, vamos utilizar aqui um retrato. Nenhuma face detectada. Espera, ele não encontra a face do Mário.
É Mario. Dá lá, vamos tentar. Agora vamos. Espera aí. Então tens um ecrã grande e tu vais mostrar isto em 6x6 quando podes. Espera. O mal disto, lá está. Pousas, apanha o pó, fica na parte de trás. A grande angular. Uma vez, olha lá. Bem fixe, meu. Isto ver neste ecrã é lindo. Ó. Mais aproximado. E agora 5 vezes. Olha lá. Não está nada mal, pois não? O retrato, ele não consegue fazer. O desfoque, porque não estamos a falar realmente de uma pessoa. Vamos ser honestos. Vai sair este ano o P40. E o P40 tenho quase a certeza que vai sair com câmaras incríveis também. Tu não podes comparar as câmaras que temos aqui com o que vamos ter no P40, porque aqui estamos a ter exclusividade. Estás a ter um smartphone completamente diferente. Estás a ter muito maior ecrã na palma das tuas mãos e de forma fácil de colocar dentro do bolso das tuas calças, mesmo que sejam umas calças apertadas. Não há só estas soluções, mas eu gosto muito deste também porque tu ficas com o smartphone normal aqui. Cada um tem os seus pontos positivos. Há o ponto negativo de estares a pousar sempre o equipamento e estás a pousar com o ecrã, porque tu, grande parte das vezes, tu pousas o teu smartphone com o ecrã virado para cima para não riscar. Quer dizer, se tiveres um iPhone, pousas do lado para baixo, que é para mostrar que tens a maçã. Espero mesmo que tenhas gostado de conhecer o Huawei Mate XS, porque, opa, eu adorei, e vou fazer ainda mais umas brincadeiras com ele, vou tirar mais umas fotografias, mas o ponto mesmo que eu digo, pá, que vale mesmo a pena é porque tens um ecrã grande, sinceramente, um ecrã grande. Estamos a falar neste caso de 8 polegadas e isto para mim faz muito sentido, sinceramente. Isto está espetacular.